Aê, galera! Show! Olha que coisa linda! Olha! Deixa eu pegar aqui direitinho pra ele não me machucar. Aí, olha aí, galera, onde pegou. Show de bola. Olha, belo tucunaré, hein? Filha, coisa linda. Puro lindo, galera. Porra, soltou. Caralho. Caralho, velho. Pegada sensacional. Meu amigo. Pegada foi essa. Papai, chegue. Que você tava aqui. Não acredito não, velho. Não acredito de novo, meu irmão. Não acredito não. Caraca. Foda, hein?
aqui agora.